Você pediu, praticamente você exigiu, e a voz do assinante, do escrito, é a voz de Deus. Verdade. Por que, que você tá rindo? Eu tô rindo que você fez o homem assobio, você fez a voz. Faz melhor, a voz. Você assobia por outro lugar, que eu não vou falar, e no bate-sol. Mas você exigiu Isa Pagliari de novo. No... Parabéns. Aliás. Muito obrigada, audiência. Um brinde. Esse aqui é meu Pix. Que bela francesinha. Nossa senhora, porque quando que ela vai voltar da França de novo? É difícil. Très bien, Champs-Élysées, Champagne. Eu vi como ela vive lá, ela vive no ela luxo. Vive bem. Ela vive bem, ela... Apartamento de 500 metros quadrados? Tá horrível. Mbappé, oi, Kylian. Mbappé. Não, chama de Ki. Kiki? Kylian. Kiki, como é que você tá? Ah, vou sair, vamos hoje comer alguma coisinha lá com o Memé. Neném. Qual o outro do trio que você fala assim com naturalidade? Marquinhos. Não, mas o Marquinhos não é do trio. Não, qual o outro fora do trio? Ah, que... tá, Marquinhos. É, Marquinhos é, Carol, é amicíssima da Isa. Pra mim é o melhor zagueiro do Brasil. Cara, Marquinhos do mundo, quiçá. Quiçá. É, do quiçá Brasil, é... que eu digo é do mundo. Quiçá é quem sabe em francês, quiçá. Sim. Quiçá. É verdade. Quiçá. Ah. Marquinhos ou Sérgio Ramos? Não, Marquinhos. Esteticamente. Sérgio Ramos. Ah, vamos pro Sérgio Ramos, porque Marquinhos é mais da minha amiga, né? É, o Sérgio Ramos também é casado, mas não é amiga dela, dane-se. É isso aí, essa cada é meu lema. Não, não é isso, não é isso. Quem mais você tem intimidade, assim? Cara, você troca ideia, é normal. No time... Ah, cara, o Navas não é normal, mas quando tá... Eu gosto muito da Andréia, a mulher dele. Quando a gente tá em rolê e tal, a Andréia... conhece tudo. A Andréia é muito gente Costa boa, Riquinha. Animada. Sabe o que ela anima o rolê? O Navas também, pra cima do caramba. Sim. Então as duas são... Os dois são muito legais, o casal, sabe? E o Marco? O Marco não? O Verratti, sim. Italiano, né? Bonito. Não, mas o Verratti fala muito bem espanhol, sabia? Sim, por supuesto, claro. Você já não foi convidado... Convidada, no caso, pra alguma festa do Neymar? Nunca. Oh, Isa, não, sinto de muito. Aniversário, fui pra todas. E a de vermelho? Fui do vermelho. Claro, divertido. Bota a foto da Isa na festa de vermelho do Neymar. Nossa senhora. Ela tava mais parruda? Para! Tá do jeito que o povo brasileiro gosta. Não, é assim, não gosta o povo brasileiro? Não, não gosta. Mano, olha o que você fala. Olha a idiota. Você tá casuza, que a gente não, fala. Não, tá não. Você tá imagina, ótimo. Gente, olha, deixa eu te falar. Tem isso. Lugar pra pegar, tá? Só falo isso. Ei. Dona Leira, desculpa aí. Sim, é sim que fala, né? Sim, mas é não tem nada a ver. Ui. É, mas a gente não quer saber disso. O que a gente quer saber? Quer saber da carne. Comida. É disso que a gente tá falando, da carne. Isso, a carne é fraca. Certo. O que, que você preparou pra segunda aparição? Poucas mulheres... Poucos, vieram pouquíssimos. Só todos que vieram. É verdade, não sou todos. Dorivone, Baby Sauro, a minha mãe. Ela fez duas vezes já? Duas vezes. Bolinho de arroz. Ah, eu quero meu hat-trick, então. Então vem, o próximo vai ser doce. Vamos. Que eu qual doce que você tiver? Brigadeiro. Você é brigadeiro de panela? Não. Você quer fazer um brigadeiro de panela? Uhum. Olha aqui, então, se a gente for fazer, se for te dar doce, é melhor tua mãe não vir. É. Por quê? Você vai ver os negócios brilhando estranho. Nossa, tô vendo um hipopótamo. É, o rinoceronte. Não sei o que se coloca no brigadeiro, mas o brigadeiro que eu como é tranquilo. Não, não, a gente chama de brigaconha. Ah, tá bom. Que isso? Ele veio já de Amsterdã? Brigonha. Enfim, mas o chef Benedetti deve ter preparado uma coisa muito, mas muito especial pra conseguir... A hora-aula da Isa é em euro. É caro, é 1.000 euros a hora. Exatamente. Então você tem que seduzir. Não só o nosso público, como a nossa querida Isa. Desde o domingo que ela veio, ela já tá completamente seduzida. Sério? Eu tive esse feedback aí, né? Se achando. Conseguiu o WhatsApp? Não, também não é pra tanto também. Não vamos dar liberdade. Vamos no direct, né? Tá ótimo. Tá também. Bom. O que você fez? O que eu vou fazer? Vou preparar um cheeseburger clássico pra ela. Mas não é qualquer cheeseburger, irmão. Não é qualquer cheeseburger. Eu vou fazer o quê? Um smash burger. O que, que é isso? Qual a diferença? Um smash, como o nome diz... Ele é um hambúrguer amassado, prensado na chapa. Então você joga o hambúrguer, você amassa ele. Então qual que é a diferença dele pro hambúrguer? Isso. Você faz um hambúrguer... Tem que lavar a mão. Não, eu vou usar a chapa. Você vai amassar... Eu vou com a mão porque tá quente a chapa. Se você puder não atrapalhar isso. que é? Qual a diferença? Um hambúrguer normal, você pede, quero ponto pra menos, quero não ponto e tal. Os médicos não tem ponto, irmão, porque ele é tão achatadinho que ele vai fazer uma crostinha dos dois lados e não vai ter ponto, quer ver? Ele é bem crocante, ele fica aquele hambúrguer bem crocante. É o seu estilo de hambúrguer que você vai gostar. Porque ele fica bem passado mesmo, crostinho dos dois lados.
aquele queijo bem derretido. O que eu vou fazer? Eu vou fazer um double cheeseburger pra vocês. Não é à toa. E outra, não vou fazer no fogão, não. Eu vou fazer na nossa parrilha, as duas irmãs parrilhas. O toucinho aqui já tá torrando, aqui já tô sentindo o cheiro de bacon. Funciona. Funciona a valer. Eu peguei uma chapa aqui, ó. Já deixei a chapa no talo. E como que acende o carvão aí? Como você fez? Então, aqui, Isa, você que é uma latifundiária brasileira. Latifundiária? O que é isso? Eu lembro do mezenga e do Reginaldo. Latifúndio é... Eu sei, vocês na escola. Você tem o quê? Posse de grandes terras. Ah, tá. Ah, tem. Eu sou latifundiária. Latifundiária. Na própria casa dela já tem grandes terras. O que a gente faz? A gente coloca o carvão, o lenha aqui. Coloca o fogo. Só que chama-se firebox. Firebox em inglês, ok? Ok. E aí quando você tem a brasa, ela fica pronta, ela cai. E aí você arrasta pra baixo da sua proteína. Você não tem labareda, você não tem fogo, você só trabalha com a brasa. Isso é o grande vantagem. Então, a diferença desse equipamento para o Instagram é que no Instagram você arrasta para cima, aqui você arrasta para baixo. Arrasta para baixo e mete fogo no bagulho, é isso. Tá, aí. Eu não sei se a carne vai ficar no ponto. Eu já tô, ó, se você tiver uma... Cara, eu também. Uma sunga e um eucalipto pra gente fazer uma sauna. A sauna tá pronta. Eu não sei a Isa, mas eu já tô completamente molhado. Não, mas naquele dia lá, que a gente fez a pizza com o Márcio Donato, ele ficou mais suave. Nossa! Pizza, eu amo pizza. Não deve ser vídeo. Cara, isso aqui não é um seriado, uma longa-metragem. Né? Vamos trabalhar com tempo, assim, você ainda tá em emprego, diferente de nós dois. O chefe foi mandado embora do Estádio 97. Tá falando tudo não. Ganhando R$1.500. Boca, eu não falei o salário. Mas eu sei. Cola que descobriu. Tá, isso aqui é o que? Seria picles? Não, pepino. Isso aqui é pepino. Pepino eu não quero. Com conserva. Ele jogou fora? Ele isso jogou, é muito ele caro, é um imbecil, mano. Cara. Ale, odeio pepino. Casar o seu, eu e a Isa gostamos. Desculpa, eu só queria você experimentar. O povo dele problema é seu. Experimenta. Como que chama isso em francês? Cara, ele não gosta. Você gosta? Sério, é bom pra caralho. Cornichon. Cornichon, vai. Cara, é bom, azedinho. Ele não gosta, ele já experimentou, ele não gosta. Me lembra o McDonald's. Não. É muito legal. Dois hambúrguer, alface, queijo, molho especial, cebola, pique, pão com gergelim. Não, mas ele é muito bom, azedinho. Você gosta? Pra caralho. Eu comeria só isso, entendeu? Então vamos cancelar o vídeo do hambúrguer, vamos comer só a cornichon aqui. Já cara, a cornichon é pepino enlatado, né? Fala. É, conserva no caso. Mas o hambúrguer francês é melhor que o brasileiro? Uhum. Não, né? Claro que não. Nem a pizza italiana é melhor que a de São Paulo. Não, eu prefiro a italiana. Sério? Polêmica, eu prefiro a italiana também. Mas posso falar uma coisa? Assim, mas de Turim? Porque melhor... eu de Turim eu não achei. Não, tipo, Turim não. E Nápoles? É Nápoles. Ali é nosso pedaço ali. Pizzaria Antiqua da Michele é maravilhosa. Ali. Agora, a comida brasileira não tem igual, gente. Eu prefiro a culinária brasileira assim, tipo, anos luz de qualquer outro. Você é Portugal? Sim. Porque Portugal acho muito pesado, muito azeite. A gente acha que tem um equilíbrio, a gente consegue encontrar algumas opções, entendeu? Dobradinha. Cara, tem de tudo. Você gosta de dobradinho? Não, eu amo dobradinho. Nossa, nos meus últimos anos de casamento, só entrava dobradinho. Dobradinho. O que é isso, mano? É o estômago do boi. Eu não sei se eu vou comer. Cajas, em espanhol. Deixa eu falar uma coisa. Os ricos não comem dobradinho. Você é idiota. Eu fui mal. Cara, mas o que é dobradinho? Sério, não sei se eu já comi, não tô zoando, não. Bucho. Bucho, eu já comi, mãe. Você comeu já, na sua infância, na Penha? E é ruim, Lenira? Maravilhoso. Mas não come nunca mais. Eu vou fazer uma dobradinha pra você. Eu quero dobradinha. Vai dobradinha é quando o cara tá cansado. Tá molenga. Isso. Aí o único jeito de entrar é ver. Dobradinha. Ela é muito ingênua, né? O Alê nunca vai falar nesse sentido. Você já teve essa experiência de uma pessoa não, que não tá mais? Sempre em forma. Que é isso, Capela? Alê, é domingo de manhã. É vídeo de família isso aqui. Mas às vezes acontece. Mas já dobradinha comida. A comida sempre em forma, sempre pronto, apresentável, mise en scène. Nossa, então ainda bem que... Como falar mise en place em francês? Mas é mise en place, mise... Eu gosto desse francês. Ah, o francês dela é muito bom. Recebe, por exemplo, assim, quando você fala assim, a apresentação. Tem uma vez que a gente foi num bar lá, meus amigos, e não era igual o drink que tava no site. Propaganda enganosa. Golpe, era carésimo, assim, era no Ex Provence, a gente tava, tipo, num lugar muito, muito caro mesmo. E aí a gente falou assim, não sei se era mise en scène ou dressage, uma coisa assim, não lembro agora. A apresentação não tava igual, daí okay. O pessoal devolveu o dinheiro pra gente. Igual no Brasil. Mas vocês devolveram a bebida? Vocês vomitaram ela? Não, dois tapas na cara. Foi golpe, o golpe tava errado, então a bebida já não tava, né?
A apresentação não estava igual. Eles você devem... sabe que a Isa é tão poderosa que ela faz um programa de rádio na França. É, ela é maravilhosa. Você acredita? Eu sei. Quando ela esteve naquele programa que a gente foi mandar embora, a gente citou isso. Não sei se você lembra. É, ah, o Ale tava de férias, eu acho. Tô de férias até hoje, no caso. Eu lembro que eu fui na Energia. Mano, pessoal, muita gente escutou. É bizarro, né? Muita. A audiência. Principalmente depois que o chefe saiu. Mas ele tava lá, né? Não lembro. Tava, eu que te levei. Não, você me deu contato, mas eu não lembro se você tava lá no dia. Não, obrigado, hein? Foi marcante pra você. Posso fazer a porcaria do vai, meu, por favor? Smash Burger! Então, o Smash Burger qual que é? Você faz uma bolinha. E aí você coloca aqui, ó. Olha o barulho, Léo. Não sei se você vai pegar o barulho. O meu microfone. Essa hora do campeonato ele ó, já tá sem. O cheiro tá sacanagem, tá muito bom. Obrigado. Sacanagem é mais tarde. Isso foi bom pra desentupir a tua narina. Eu não tá entupida, mas vou entrar aqui. Ah, é. Esse é bom pra fazer de óculos escuros, né? Mãe, dá meu óculos, mãe. Que aqui o carvão tá entrando na alma. Isso. É bom que aqui não faz esse meu fumar. Óculos toca música, Lê. Você que... Como? Ó, oh, peraí, deixa eu pôr aqui, tá? Deixa eu ver se ainda tá com bateria, tá? Olha, Lê, é um óculos que você pode ligar pra pessoa, escutar, tocar... Mano, ninguém sabe se tá escutando, bota aqui. Tá com bateria fraca, mas você vai escutar, peraí. É aquele óculos que tem câmera? Não. Que dá pra ver a pessoa pelada. Vou falar, qualquer um. Nossa, Isa, tá de vermelho hoje? Uhum, ó. Oh. Cara, eu juro por Deus, tá tocando uma música no óculos. Não é da hora? E você não tem nada no ouvido. E você escuta o que eu tô falando, mas escuta a música também. Ele vem pelos ossinhos aqui da lateral da sua cabeça. Vai saco de... Vai amar... Pergunta pra mim, por que chama Smash Burger? Por quê? Porque você vai esmagar, esmachar. Ai, que delicinha, mas tem um óculos escuro ali aqui. Cara, virou três hambúrgueres agora. Ó. Entendeu? Entendeu. Isso é mágico, hein, chefe? É maravilhoso. Nossa, que top. O cheiro tá muito bom, mano. Mas como é que faz? Vem aqui, come por três dias e chora. Aí depois dá... Olha, mas tá, eu tô com um pouco de dor aqui. Apaga a luz, Pokémon. Não, porque é sério, mano. Nossa, você tá tenso, hein? Falei, faz tempo que você não dá uma salgada no badalo? Não, eu tô fazendo Muay Thai, tô fazendo treino. Tá ok. Ai, que tá delícia isso. Vou matar de hambúrguer. O hambúrguer você não comeu ainda. Mas eu tô sentindo o cheiro tem cheiro de gostosura. Tô amanhã. Agora, na hora que eu for virar, é que é o tchan, é que aí é a crostinha. Ah, eu vi. Quando você vira, eu gosto. Vai, vira. Vai. Pô, aí sim, hein? Vê se faz crosta, Lê. Ó, Lê. Lindo. Do jeito que você gosta, irmão. Vai, sabe. Que você me olha. Vai dar namoro. E agora o que nós vamos fazer? Queijo. E a manteiga? Já tá lá. O cheiro que a gente vai sentir é um pouquinho de manteiga. Nossa, que delícia, chefe. Agora você chegou, hein? Se você quiser, pode botar cheddar. Cheddar. Não pode? Pode, claro. Ali. Qual o melhor restaurante francês da França? Cara, eu vou falar o que eu gosto do momento pra mim. É Le Basilique. Le Basilique? É o que eu tô mais... Trabalha com as categorias menores, né? Não. Le Basilique? Ah, não, idiota. É muito top. Isso aqui é um restaurante francês, bem de bairro, assim, tipo, não é da turistada. Não é os mais caros? É caro. Ah, é caro? Gastam uns 70 euros pra comer. Tá. E você pede o que lá, quando você vai? Eu peço um atum com um molho agridoce maravilhoso, uma salada. Ó, vou montar, hein? Só pra vocês. Você gosta de tudo? Ketchup, Alê? Gosto de não. Tudo. Como não? Não, não gosto de ketchup. Nossa, sem graça, brother. Gosto do quê? Maionese. Não, maionese eu não vou pôr. Bacon. Também não. Mas mostarda bacon eu não gosto. Não é molho. Não, juro, eu vou colocar ketchup e mostarda, juro. Pra mim pode ter ketchup e mostarda. É óbvio. Tá, mas se você não vai de acordo com o freguês... Ai, você perde a clientela. Ó, fica vendo aqui. Cadê minha espátula aqui? Que? São dois? Eu vou fazer um double pra você, garota. Ó aqui. Meu Deus, mãe, socorro. Primeiro vou colocar. Foi assim que o chefe casou. Entendi, justo. Tá bonitinho.
Mandei bem? Mandou bem. Eu não gosto de picles também. Você mandou não gosta bem de nada, você é um garoto. Ale, o que você gosta desse cara? De você. Não, além de mim. O que você gosta de comer, cara? Olha, sendo com menos de 23 anos. Cara, esse fogão, ah, fica mano quieto, Ale. Fica quieto. Ela perguntou. Não, mano, mas assim, você não gosta de hambúrguer. Ah, olha aquele filho. Você não gosta de picles, você não gosta de ketchup, cara. O que você faz na sua vida? Maionese, né? Bacon. Não é a mesma categoria. Um é Champions League e outro é Série D. Chefe, a cara tá boa. A gente vai sentir agora a aprovação da Isa, que é muito importante. Tá, mas bom, antes, tem muita gente perguntando o seguinte. Como é que eu faço pra ter uma churrasqueira dessa, uma estrutura de Champions League? Aliás, é o seguinte, isso aqui não é uma churrasqueira, isso aqui é uma parrilha dos Hermanos Parrilhas, maravilhoso. Você pode ter na sua casa, você pode fazer, substituir sua churrasqueira normal que você tem na sua casa, aquela cansada, você pode fazer sob medida e substituir. Ou você pode fazer um projeto novo, manda uma mensagem pra eles, fala assim, ó, quero uma churrasqueira de tanto por tanto, eles vão fazer um projeto pra vocês personalizado. Mas com esse esquema do parrilha. E outro, ele pode personalizar a sua Firebox com uma frase, com uma foto da Isa Palhares, talvez. Que... Vai ser mais caro, né? Não é, quero ser queimada na churrasqueira. Exatamente. Mas pode deixar meu nominho assim, que a carne é boa. Se o cara vier assim por indicação, falou assim, eu vi lá no canal do Alê, lá no Inimigos da Balança, no Chef Benedé, o que, é que ele faz, ele vai ganhar? É isso. Vai pegar o link que tá aqui na descrição, vai mandar mensagem, vai falar assim, ó, vi no canal do Alê, vindo inimigas da banda, no mínimo, 15% de desconto na sua parrilha. Aí eu quero ver o Lucas e o Michel garantir isso daí, que eles não combinaram nada. E outra coisa, se você comprar a Vera mesmo, vai ter Chef Benedetti fazendo o seu churrasco completamente nu, ao badalo ao vento. Isso. Pouco é uma... badalo, né? Vamos ser bem sinceros. E muito vento. Muito vento. Tá, muito mas diferente. Podemos então experimentar? Podemos. Pode, esse lanche é pra você, galera. Esse é sem e esse é com. Opa, você, por favor, um brinde. Eu vou experimentar o da Isa. O que foi? Você tá mudo? Se a pessoa come a segunda bocada antes de dar o depoimento, é que tá viciada. O que, que você achou? A terceira? Não. Cara, tá muito bom. Não é que tá bom, tá muito bom. Tá com a crostinha que eu achei que tinha tá. Olha, mostra a crostinha do Smash Burger aqui, ó. Ó. Tá uma explosão de sabores, gente. Tô emocionada. Ó. Tá bom? Uhum. Posso dar um teco? Olha, eu vou te falar. Olha o tamanho da mulher. Eu fiquei muito tempo casado, mas... Eu acho que eu nunca vou ter uma coisa tão gostosa na minha boca. Bom demais. Não, agora vai. Não. Não, porque toda hora você me critica. Acho que agora chegou a hora de você me enaltecer um pouquinho. Cara, tá muito bom. Eu acho que a Isa, a presença da Isa fez você crescer. A presença da Isa, mano, pesada, né? Os domingos de manhã. Mas a presença da Isa realmente me deixa lisonjeado. Obrigada, tá muito orgulhoso, bom. Feliz por ter ela aqui. Nossa, com a gente que no Brasil. Delícia, cara. A Isa é maravilhosa. Quem puder, acompanha a Isa no Instagram. Tá aqui tudo na descrição. O Léo vai colocar. Isabela Palhares lá em Paris, amiga pessoal de Ney, de Kylian, de Lionel. Não é só no Instagram, só que eles não sabem disso. Sabem sim. Aonde mais você pode encontrar a Isa? A Isa na Twitch, no Twitter, Facebook, Telegram. WhatsApp também. Não, WhatsApp é só pros íntimos. Agora, deixa eu te fazer agora a gente pode beber mais. Agradecer a TNT Esportes. E também dizer que em breve, OnlyFans. Que isso, Isabela? De quem? Eu não tenho OnlyFans, não. Não, não falei de você. Ah, tá. Chef Benedetti. Cara, minha mãe nem sabe o que é isso. Direto no OnlyFans do Discovery Channel. Nossa, tá bom, hein? Eu tô perdendo a classe já, então não comigo, eu tô comendo. Se você também gostou, deixa o seu like aí, compartilha essa live, segue o canal, se torne membro para poder zoar o Pokémon de Gana, o Chef Benedetti, eu e a Isa, que é uma nova aquisição aí do canal, infelizmente não, mas a gente faz isso aqui com muito amor e carinho e também com fome. Valeu, pessoal, tamo junto! Tchau!